Salve, salve, Terra Negra! Estamos aqui ao sul da cidade de San Pedro do Atacama e olha o que a gente encontra. A belíssima placa com a indicação do Trópico de Capricórnio. Então, Percy, a gente poderia ter escolhido outros locais lá no Brasil para fazer isso? Pois é, Vitor. Nós poderíamos ter feito esse mesmo vídeo do Trópico de Capricórnio em São Paulo, no Paraná, Mato Grosso do Sul. Entretanto, nos ocorreu de encontrar o trópico aqui no Chile, no deserto do Atacama. Os trópicos são linhas imaginárias paralelas ao Equador. Nós podemos subdividir as latitudes no planeta a partir do paralelo referencial, 0 graus, que é o Equador. E aqui nós temos um paralelo muito importante, que é o paralelo de 23 graus, 26 minutos e 16 segundos. Pode arredondar aí para 23 graus e 27 minutos, se você quiser, sem problema nenhum. Outra coisa interessante quando a gente fala de coordenadas geográficas, paralelos e meridianos, é a questão da extensão e disposição. Lembra que eu falei do paralelo referencial que é o Equador? Tudo que é uma referência divide dois mundos. Então o Equador divide o hemisfério norte e do hemisfério sul. Se o Chile tem uma extensão de norte a sul, ele tem uma grande extensão latitudinal. Isso é uma imensa confusão na literatura, nas apostilas, livros didáticos. Vamos pegar um exemplo que eu gosto de dar, Percy, que é o exemplo das capitanias hereditárias. As capitanias hereditárias famosas na história do nosso país, elas são divididas latitudinalmente, entretanto são muito extensas longitudinalmente. Extensão longitudinal indica pra gente, então, grande extensão leste-oeste. Essa confusão é muito importante da gente sanar tudo isso agora. Nós vamos sair do norte do Chile e vamos descer até próximo a Santiago. Mas se quiséssemos, poderia descer até mais, na Patagônia chilena. Então, quando a gente fala extensão latitudinal, fica o recado até pro Brasil, porque o nosso país é um país de grande extensão longitudinal e latitudinal. Um outro aspecto interessante é a questão do fuso horário. Como a gente está num país muito estreito, a nossa direita aqui nós temos uma cadeia vulcânica, já entra os Andes, já está no Pacífico. Então, da fronteira com a Argentina até o Pacífico, você não percorre mais que 350, 400 quilômetros. Daí, o Chile todo está inserido em apenas um fuso. Como o Brasil é muito extenso longitudinalmente, ele possui diversos fusos horários. Então você tem o fuso menos 2 lá de Fernando de Noronha e alguns arquipélagos no litoral brasileiro. O fuso menos 3, que é o fuso oficial de Brasília, São Paulo, Belo Horizonte, da porção mais dinâmica da economia brasileira. O fuso menos 4, que aí você já pega, por exemplo, como Rondônia, Roraima. E o fuso menos 5, que é o fuso do Acre. Beleza? E de alguns pequenos municípios lá do estado do Amazonas. Então essa diferenciação por fuso também é muito importante. O Trópico de Capricórnio, aqui no Hemisfério Sul, assim como o Trópico de Câncer no Hemisfério Norte, delimitam a zona de incidência perpendicular da radiação solar no planeta Terra. E é perpendicular mesmo, né, Vitor? Se eu passar, olha só, passei daqui, beleza. Eu tô ao sul do Trópico de... Eu tô ao sul do Trópico de Capricórnio lá. Logo, em nenhum momento do ano, a incidência solar será perpendicular. Que a gente chama de zênite. Momento em que a incidência está perpendicular. Nenhum. Por isso, você não tem sol a pino. Então, o prolongamento da sombra, a projeção de sombra para depois dessa placa sempre será em direção ao sul. E isso é importantíssimo. Então fica essa dica aí, que é muito importante, né, Percy? A gente trabalhar com o trópico de forma muito mais didática e in loco. É isso aí. Essa foi a dica do Terra Negra em cartografia para você. Um abraço. Tem alguém querendo vender o carro aqui, passando, buzinando, olha que beleza. Então, é um entusiasta.